considerado o maior evangelista de todos os tempos. Be ye holy as I am holy. The Holy Spirit bears witness to Jesus Christ, who is the truth. Ele levou a palavra de Deus para mais de 210 milhões de pessoas ao redor do mundo. Should not perish, but have eternal life. Personal encounter with Jesus Christ. Love one another. 서로 사랑하라. Love one another. How do you prepare? どうやって備えるのですか? Listen. 聞いてください。All together. For God so loved the world. Billy Graham também pregou para os mais poderosos e influentes do século XX. Foi amigo e pastor de todos os presidentes dos Estados Unidos desde a década de 50. Muitas vezes chegou a ser procurado até mesmo por líderes ateus. Como Billy Graham foi sempre um pregador, um discípulo de Cristo muito íntegro e coerente com seu discurso, isso levou outras pessoas a se inspirarem na pessoa dele e nos conselhos dele também. A voz dele influencia, a voz dele tem peso. E eu creio que exatamente essa integridade do Dr. Billy Graham, a consistência dele de vida e no ministério, é que prepara o terreno e o caminho para que ele seja ouvido desde as menores classes sociais, nos lugares mais pobres, dos países mais pobres, até as cortes, até os presidentes, até os reis das nações mais poderosas do mundo. Filho de pais presbiterianos, desde que nasceu, Billy teve influência cristã em sua vida. Ele se formou em teologia e já na época de estudante afirmava que a palavra de Deus é infalível. E foi aí que o ministério de Billy Graham foi se formando, crescendo e conquistando as multidões. 5 anos depois de pegar o diploma, ele já pregava em estádios, parques e locais públicos. Uma das primeiras obras que eu comprei quando eu iniciei o seminário de teologia foi a biografia de Billy Graham. Isso me influenciou muito. Ver o início da sua vida, desde a adolescência, buscando viver intensamente a pregação do Evangelho do nosso Senhor Jesus. Billy realizou suas cruzadas em lugares considerados impossíveis por outros evangelistas. Durante a Guerra Fria, ele pregou para milhões de pessoas em países da Europa Oriental e na União Soviética. No ano de 1973, Billy Graham denunciou o apartheid através de uma cruzada realizada na África do Sul. O evangelista foi um dos poucos pregadores a falar de Deus na Coreia do Norte. Regularmente, Billy é citado pelas organizações Gallup, que é uma empresa de pesquisa de opinião dos Estados Unidos, como um dos 10 homens mais admirados do mundo. Mas Billy não se restringiu apenas a estádios, locais públicos e igreja. Com o objetivo de alcançar ainda mais vidas, no ano de 1950, ele criou a Associação Evangelística Billy Graham, que hoje conta com um programa de rádio que é ouvido em todo o mundo, programas de TV, jornal impresso, revistas, site dedicado ao público jovem e uma produtora de cinema responsável pela criação e distribuição de filmes evangélicos. É importante que as pessoas conheçam a verdade do Evangelho através dos meios de comunicação, e eu acho fundamental que Billy Graham tenha inaugurado esse movimento e que influenciou líderes evangélicos e igrejas evangélicas, denominações no mundo inteiro. E mesmo diante de todo esse sucesso e reconhecimento, Billy Graham sempre se manteve humilde, uma qualidade que com certeza contribuiu ainda mais para o seu crescimento pessoal e ministerial. Aqueles que alcançam a notoriedade que Billy Graham alcançou, mas não perdem a simplicidade, não perdem a humildade e mantêm-se íntegros doutrinária e eticamente, essas pessoas continuam influenciando. Um exemplo de homem cristão. Billy nunca se envolveu em escândalos, um marido e pai exemplar. O que impacta na vida de Billy Graham é o fato da coerência da vida dele. Ele está hoje com mais de 90 anos e aquilo que ele pregou, ele viveu. E aquilo que ele ensinou, ele praticou. Então, eu creio que esse tipo de referência hoje é fundamental para a sociedade. Ele está encerrando a carreira dele, graças a Deus, fechando as cortinas do ministério dele, com a mesma dignidade, com o mesmo apreço, com a mesma valorização, um homem que certamente influenciou decisivamente a sua geração.
Billy Graham, um grande discípulo de Jesus que pregou o Evangelho a homens e mulheres de todas as raças, cultura e nação. Um líder que sempre orou sem cessar e disse que foi a oração a responsável por todo o sucesso do seu ministério. Um homem que chega ao final da vida sem estar amargurado, mas com doçura, com beleza, com encanto, estimulando e inspirando novos pastores. Então eu louvo a Deus pela vida dele, eu louvo a Deus pelo testemunho dele, eu louvo a Deus pelo legado que ele está deixando a esta geração. E Jesus disse que há rejoicing em heaven among the angels when one person comes to Christ. E Jesus nos diz que há de la joie dans ce. Before we can have world peace, we must have peace within our heart. Und bis wir Weltfrieden haben, müssen wir Frieden im eigenen Herzen haben. Venha à cruz and be saved. E seja salvo. And if there's one thing I want you to take from this great park when you leave here today, it's this. God loves you. Who is this unique person that comes across the pages of history? There are many of you that need Christ. You need to receive him in your heart. Little voice in your heart. Cine a pus aceea micuță voce în inima ta? God. Dumnezeu.